Juntos, eu, Padre Alessandro Campos, e você. Eu quero mais uma vez dizer para você o seguinte: olha, não adianta você ser o homem mais famoso, a mulher mais famosa, o advogado mais famoso, o médico mais competente, não, o profissional mais importante, não. Por mais alto que você possa estar, por mais alto que você conseguir chegar, um dia você vai cair. E eu já disse também aqui, como um ditado popular, não é? Quanto mais alto você estiver, pior será o seu tombo, pior será a sua queda. Sabe por que que isso acontece? Porque você deixou o principal em último lugar. Você deixou Jesus Cristo em último lugar. Você deixou Deus em último lugar na sua vida. Isso é muito triste, porque a palavra de Deus diz o seguinte: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, que tudo mais vos será acrescentado. O dia que você colocar Jesus Cristo em primeiro lugar na sua vida, tudo mais virá por acréscimo. Pode ter certeza disso. Aquilo que você está buscando, aquilo que você está procurando, vai acontecer na sua vida a partir do momento que você colocar Jesus Cristo em primeiro lugar. É o primeiro mandamento da lei de Deus: amar a Deus sobre todas as coisas, ao próximo como a ti mesmo. Coloque Deus em primeiro lugar. É, então aproveite agora para pensar: se você está em primeiro lugar na sua vida, em todas as circunstâncias, se Deus está em primeiro lugar na sua vida, em todas as circunstâncias, e receba agora a bênção de Deus sobre a sua vida, sobre os seus sonhos, sobre os seus projetos e sobre a sua família. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, dignai-vos abençoar este teu filho e esta tua filha, livrando e o protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Deixa sobre você, sobre a sua família, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.